gravar mostrando minha geladeira e meu fogão. Vocês pediram muito e eu resolvi gravar. Então vamos começar mostrando a geladeira. Eu vou começar mostrando a porta do congelador. Ela é toda rosa com esse negócio que parece. Agora vamos mostrar o que tem dentro dela. Tem isso aqui, gente, que é de chocolate. Tem um ketchup de verdade. Maionese de verdade. Tem um ovo que eu ganhei uma pulseira da Morinho. Aí eu vou pra a Páscoa. Uma forma de gelo. E aquela forma de picolé. Agora vamos na parte de baixo. Primeiro vou começar portinha aqui. Tem ovo. Abre, abre. Tem duas garrafinhas. Uma com tampa rosa. E essa outra que tem uma tampa verde. Abre também. Fecha. Tem uma facinha aqui. Com brócolis. Eu não sei o que é isso. Se vocês verem a cara e souberem, botem um comentário o que é isso aqui. Eu não entendo não. Eu sou bobinha, gente. Agora eu vou mostrar essa parte aqui que é de dentro. Gente, essa parte aqui, ó, tem facinhas pequenas. Ai, isso é duro, gente. É difícil de colocar. É duro isso, gente. Ah, deixa. Deixa aqui porque tem essa manteiga aqui. Abre. Tem alguns patinhos aqui. Tem esse rosa de coração. Esse outro feito um desenho rosa. Esse outro também de desenho, só que verde. E esse outro de coração, só que verde. Agora essa parte tem frutas. Tem uva roxa. Tem uva verde. Tem morango, que você corta com a faca. Aí tem isso aqui. Aí abre. Tem pera. Eu acho que é só isso que tem aqui. Gente, agora eu vou mostrar o fogão. Deixa eu mostrar duas coisas. Na verdade, três coisas. Vou começar mostrando também. Aqui, nessa parte de cima, tem esse negócio aqui de feijão. E
outra na panela de ovo. É de ovo? Ah. Quebrou que você balançou a cabeça dizendo que tem porque eu sou... Você quer descansar? Coisa? Ai, eu tô cansada. Aqui é a pia que tem um fogão. Vai voltar no cisco. A vez aqui que é o ralo. Aí aqui tem um, dois. Isso aqui é potinho, né? Agora eu vou entrar dentro da caixa. É tudo roxo. Tem essa janelinha. E aqui é o maçã. Aqui embaixo também, mas não sabe se tá tudo bem. Aqui embaixo tem colheres, garfo, faca, mais do que a colher, só que essa é laranja. Esse negócio aqui é amarelo de ovo, só que ele é amarelo. Olha que diferença. Aqui veio com morango. Ui, tá caindo tudo. Tô desafiada, gente. Sou desafiada. Tô bobinha. Outro de ovo que veio com panela. Esse daqui veio com panela. Não tô desafiada, gente. Eu sou. Eu tô babando aqui. Aqui em cima tem esse copo. Essa tela. Estou voltando porque meu pai deu uma pausinha. Cadê a produção? Pra dar uma olhadinha no meu chão. Aqui, ó, aqui em cima tem esse copo. Ou na verdade uma xícara. Aqui tem a bela fera. E esse outro que tem a Ariel. Aqui tem duas pizza. Quietinho, tá bom. Essa outra. Quietinha, tá bom. E aqui estão duas panelas. Ui, aqui é rosa claro e aqui amarelo, que lilás é roxo e roxo é azul. E aqui é uma panela de pressão. Olha, gente. Ui! Eu ajoelhei pra cima da gente, aqui é suja. Aqui não, né? Só um pouquinho. Daqui tem aquele negócio. E aqui é o fogo. Aqui, ó. E aqui essa parte de baixo que eu vou colocar panela. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E já deixa o seu like. E se inscrever no meu canal. Pra vocês não perderem nenhum vídeo novo meu. E quem não sabe se inscrever, que eu ensinei nos vídeos e esqueceu como é só apertar no botãozinho vermelho escrito inscrever-se. Inscrever-se.
E no ar vai aparecer um sininho. Sininho. Aí você vai apertar no sininho. Aí você inscreveu no meu canal. Inscreveu no meu canal. E você não perdeu nenhum vídeo novo. Gente, e esse vídeo já vai pro canal. Aí vocês vão ver tudinho. E eu tô pedindo 40 mil likes. Então,